Que no início tem que apresentar os convidados, porque sexta-feira é dia de Cardini, o mentalista. Explica, mas não justifica. Tá bem, mas Cardini, o mentalista, que começa com sua assinatura televisiva. Cardini é sucesso. Opa, Cardini, que para você um pequeno experimento normalmente explode ou pega fogo? Vivo. Hoje é uma data muito especial para mim, um dia muito especial, uma noite muito especial. Hoje é minha apresentação de número 300 no seu programa. 300? 300ª apresentação. Olha, há 300 programas que eu tenho contato com o Cardini Mentalista e confesso que já aprendi um pouco. Aprendiz e feiticeiro. É. Então, veremos. E ao seu lado hoje, o coronel. E o coronel é implacável. Eu vi um clarão repentinamente aparecer do lado desta vela. Suponho que seja vela, né? Sim, é uma vela. Uma vela alimentada a torde. O clarão é a energia do programa. Para começar.